do YouTube, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui com vocês para mais um vídeo fazendo o slime. Então eu vi num canal aí, esqueci o nome, uma slime com solução fisiológica. Eu adicionei a cola, adicionei um pouco de espuma de barbear. Pode ser qualquer tipo de espuma, pode ser espuma com shampoo, espuma de detergente. Aí galera, adicionar um pouco, olha. A textura tá ótima. Esse verde aqui é porque eu fiz outro slime nesse pote. Aí galera, eu gostei bastante da textura. Não vou colocar corante, porque eu não comprei. Preferi comprar um amido de milho. Depois eu vou comprar, galera. Mas enquanto isso a gente usa tinta, né? Eu acho que eu vou colocar um pouco, só pra dar uma coisa. Espera aí que eu já... Aí galera, eu também peguei o soro fisiológico, solução fisiológica. E a cola que eu usei foi da Aplica. E eu usei só um pouco dessa cola Plamix, acho que é assim, porque ela tá meio rasgada aqui. Galera, eu vou adicionar um pouco de solução fisiológica. Tá difícil pra ver. Então, mexer. Galera, no vídeo que eu vi funcionou, viu? Não sei se nesse vai funcionar. Então, adicionei mais. Até agora não vi diferença, viu, galera? Vou adicionar mais uma colher. Pronto. Uma colher desse tamanho, viu? Depende muito do tamanho da sua slime. Não percebi diferença. Percebi que tá ficando mais aguada. Isso sim. Mas se não funcionar, eu vou colocar amido de milho. Aí nós vamos tentar de novo. Aí, galera, adicionei mais. Aí, galera, eu falei que eu tava adicionando demais. E eu acho que eu vou adicionar amido de milho. Ou vou adicionar só mais um pouco. Bem aos poucos, pra ver a consistência muda. Porque eu não tô tendo paciência pra ficar mexendo isso aqui não funcionando. Até que agora a consistência deu uma engrossadinha, ó, galera. Mas não tá fazendo diferença. Eu não vou gastar minha cola com isso. Eu vou continuar adicionando. Então, eu vou pegar o amido de milho e já volto. Então, galera, eu vim com o amido de milho. Já tá acabando. Mas vai ter que dar pra essa receita toda. Coloquei mais ou menos uma colher de sopa de amido de milho. E tô mexendo. Deixa eu fechar a solução fisiológica. Galera, continuei adicionando, mexi. Galera, eu não usei a cola inteira, viu? Não usei, ainda tem bastante. Não usei a cola inteira. Galera, a minha porta abriu sozinha. É normal, às vezes é o vento. Tô fazendo no quarto, só que em outra posição.
Tô continuando adicionando amendoim. Acho que eu vou ter que adicionar um tanto mesmo, galera. Pra funcionar, porque tá demorando. Pra essa consistência pegar. Então, galera, eu vou tentar ver se funciona de novo. Vou testar de novo sem cola. Quer dizer, sem corante, sem tinta, sem nada. Galera, o sol foi embora. Tá meio escuro. Agora eu vou acender a luz. Mas primeiro eu vou fazer aqui pra ver se a consistência... Então, galera, eu tô esperando a consistência mudar em nada. Galera, ainda tá bem aguado. Tem um pouco que derramou aqui na caixa. Coloquei aqui. Vou adicionar um pouco de soro fisiológico junto também. Também não vou adicionar espuma de barbear nessa, galera. Opa, foi um pouco fora do pote. E a consistência não muda. Isso eu vou parar de adicionar. E galera, não pegou e meu amido de milho acabou e deu nisso. Eu não sei o que é que eu vou fazer. Não tem mais nada que eu possa fazer, galera. Jogar fora. Tô muito triste, galera, que não pegou o vôlei. Então, galera, eu tirei o amido de milho daqui. Ainda ficou um pouco sujo, mas eu passei água. Agora eu vou adicionar só a cola e a solução fisiológica. Opa, quase caiu na minha mão. Galera, dessa vez eu vou adicionar pouca cola. Tá bom. Só mais ou menos uma colher cheia. Bem grande. Galera, aqui ficou uma corzinha, por isso tá meio rosa. Vou adicionar só um pouco de solução fisiológica. Galera, eu lembrei porque não funcionou. Eu esqueci de adicionar uma coisa. Por isso que não funcionou. Por isso, galera, eu vou adicionar mais cola. Agora que eu fui lembrar. Então, galera, vou pegar ali outra coisa que a gente precisa, então já volto. O bicarbonato de sódio é o que não pode faltar. Vou ter que pegar uma tesoura pra cortar. Ou tá vazando um pouco. Acho que tem umas formigas aqui que abrem. De escola mesmo, ó, galera. Vou adicionar mais ou menos uma colher desse tamanho. Desse, ó, galera. Adicionei pouco, não adicionei muito. Eu sempre exagero, né, galera? Porque eu sou assim mesmo. Exagerada. Mas coloquei um pouco. Eu tô adicionando pouco, viu, galera?
Tô adicionando só mais ou menos 2 colheres desse tamanho. É porque ela já tem que ficar com uma texturinha boazinha, entendeu, galera? Mas já tá bom. Já adicionei bastante. Senão não funciona. Ela já tá praticamente um slime, viu, galera? Só que ela ainda tá potente. E eu não sei, eu tô achando que ela não vai funcionar, porque eu adicionei bastante. Mas só continuando a adicionar o soro fisiológico, pra saber. Galera, não funcionou. E eu vou deixar em outro potinho e vamos tentar de novo, eu não desisto. Vou tentar adicionar menos e vou colocar em outro potinho, já que não funcionou. Vou adicionar aqui. Ó. Já que não funcionou, vou adicionar aqui. Vamos tentar de novo. Já é a terceira vez que a gente tá tentando, viu, galera? Agora eu vou pegar outra cola. Vou botar a mesma marca. Cadê? Achei. Acho que essa aqui já tá gastada um pouco. Essa daqui é que eu vou usar. Pronto. Só isso, galera. Nem mais, nem menos. Eu não vou adicionar mais, galera, porque senão daqui a pouco nem funciona e eu tô aqui adicionando mais. Vou adicionar bem pouco, viu, galera? Uma colher rasa dessa. Não pegar uma colher cheia. Tem que estar mais ou menos com textura normal. Tem que estar mais ou menos com essa textura aqui, ó. Não com textura externa, não. Já tava com textura de área cinética. Galera. Ainda tá grudando um pouco. Eu vou adicionar mais um pouco. Tá bom. Não vai ficar igual aquela textura lá. E galera, comigo não funcionou. Vou continuar adicionando mais. Adicionei bastante mesmo, viu, galera? E não funcionou. Olha, galera, ficou mais aguado do que tudo. Não funcionou. Derramar aqui. Mexi, que não funcionou. Não adianta. Eu vou tentar adicionar mais um pouco. Vai funcionar só isso aqui, ó. Mas sei lá. Já pensou? Seria bom, né, galera? E galera, não funcionou. Mil desculpas, mas não funcionou. Então galera, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.